Oi, gente! Sexta-feira, decidi começar um vlog aqui pra compartilhar um pouco do meu dia com vocês. Bom, agora nesse exato momento, o que que eu vou fazer? O Biel tá numa soneca ali ainda, eu tô aproveitando pra resolver algumas coisas aqui no computador. Eu preciso assistir o vídeo que vai ao ar hoje no canal, né? Hoje é sexta, dia de vídeo novo, daí minha irmã edita. Eu assisto pra conferir, pra dar aquela aprovada, ver se tá tudo certinho. E aí, enquanto eu faço isso, eu vou aplicar uma base fortalecedora nas minhas unhas, porque eu tô sem esmalte, então vou aproveitar pra aplicar pelo menos uma base aí pra ir fortalecer. E é isso, vou compartilhando aí o meu dia. Que rapaz sério. Mãe, o que que é isso na mão da senhora? Eu não tô entendendo. Tô sério. Tô nada. Tô sono, mamãe. Cadê o sorriso? Não quero, mamãe. Gente, deixa eu contar pra vocês. Primeiro, tá tão gostoso aqui. Eu tô ouvindo uns passarinhos cantar. Tá um silêncio assim na casa. Nossa. Enfim, já almocei. O Gabriel ainda não, porque ele saiu pra academia. Daí ele ainda não almoçou, mas eu já almocei, já tava com fome. Aí o Biel dormiu. E o que que acontece? Acabou a energia por aqui. Acho que é geral, assim, no bairro, não sei. E já tem um tempinho. E aí o que que aconteceu? Eu tava mexendo umas coisas lá no computador e tal. E aí eu não consegui mais mexer. E aí eu fui, fiquei com o Biel, dei mamar. Aí ele dormiu, coloquei ele lá no berço. Aí o meu celular acabou a bateria. E aí não tem energia pra carregar. Aí eu tô aqui, assim, bem
desconectada. E aí tá dando uma tranquilidade, sabe? Tô ouvindo, assim, esses passarinhos cantar. Tô me sentindo até numa fazenda. Não sei. Talvez eu esteja viajando. Mas, sério, tá um clima, assim, tão gostoso. Eu fiquei até meio nostálgica, assim. Me deu uma sensação de que eu voltei uns bons anos atrás, quando não tinha muita tecnologia, sabe? Que a gente não tinha essa coisa de ficar com o celular na mão, mexendo no celular o tempo todo. Aí a babá eletrônica não tá funcionando, né? Porque ela é conectada na tomada. Aí o Biel tá ali dormindo, a porta tá meio aberta, assim. Eu tô ali observando ele, a casa tá tranquila. Sério, eu tô me sentindo como se eu tivesse uns anos atrás. Não sei explicar, enfim. Aí agora eu tava aqui lendo um pouco esse livro maravilhoso. Eu ainda não tinha lido esse livro, gente. O Amor que Dá Vida, O Maravilhoso Plano de Deus para o Matrimônio. Recomendo muito a leitura, ainda não terminei, mas fantástico. Lindo, lindo, lindo. É isso, eu tava aqui lendo um pouco. Aí eu falei assim, nossa, vou aproveitar que o Biel dormiu pra dormir também. Só que eu tenho um problema, gente, em dormir à tarde, porque aí eu durmo, mas eu acordo mais mole do que eu tava antes, entendeu? Aí às vezes eu prefiro nem dormir. Por isso que eu já prefiro tomar um café logo, entendeu? Eu não sou muito de dormir à tarde, não. Não é que eu não dê sono à tarde, eu fico com sono. Depois do almoço bate uma moleza. Mas aí eu sei que se eu dormir, eu vou ficar mais mole ainda. Então eu tomo um café e prefiro acordar, sabe? Aí o que eu ia fazer era gravar um videozinho de make, aproveitar que eu tô assim sem make. Só passei um pouquinho de pó no começo do dia, mas já saiu. Aí eu ia aproveitar que eu tô assim mais sem make pra gravar um videozinho me maquiando. Queria gravar do celular pra postar no Reels. Só que meu celular tá sem bateria. E aí tem a câmera também, posso gravar da câmera. Mas eu queria gravar do celular. Aí o que eu fiz? Eu coloquei meu celular pra carregar pelo notebook, pelo MacBook, sabe? Coloquei no cabo lá. Aí tá carregando. Vamos ver se vai carregar um pouquinho. Se não, eu não gravo. Ou então gravo aqui da câmera mesmo. E é isso. Voltou a energia. Voltou, gente. Voltou a energia. Olhem só. Toda maquiada, toda produzida. Gente, eu aproveitei que a internet... que a internet também, né? Mas que a energia voltou. E produzi vários videozinhos por aqui, né? Carreguei o meu celular, fui gravando algumas coisas. Gravei vários reels. Gravei essa make, gravei penteado. Enfim, várias coisas. Fiquei respondendo algumas perguntas lá no Instagram também. Então eu aproveitei pra fazer essas coisas. Por isso que eu nem gravei muito aqui. Mas, ó, aí quando gravo, fica essa bagunça aqui de produto, de coisa, de combinação. Já vou desligando aqui, porque eu vou ali agora acordar o Biel. Depois daquilo que eu gravei pra vocês, ele já acordou e já ficou acordadinho, já mamou. E agora ele já tá em outra soneca. Eu já vou acordar ele de novo, porque hoje ele tem pediatra. Hoje é dia de pediatra. E eu tô bem animada pra essa consulta, porque eu tô doida pra ver o tamanho que ele tá, gente. Tô doida pra ver quantos quilos que ele tá pesando, como que tá sendo o crescimento dele. Eu acho que ele tá bem grande, minha coluna que o diga. Mas vamos ver. Eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês, filmar lá um pouquinho. Oi! Deixa eu ver, moço. Cadê a mamãe? Oi, cadê a mamãe? Oi? Do outro lado, faz... Que é legal. Vamos ver. Deixa esse negócio aqui. Eu vou pegar. Você gostou desse? Você gostou? Deixa eu ver. Minhas paixões, beijo a tua cruz, que condena e esmaga o pecado em mim. Bom dia. Bom dia. Essa mão tá gostosa. Bom dia. Que mão gostosa. Bom dia. Segundou, gente, eu praticamente não gravei nada no final de semana, porque eu aproveitei pra curtir mesmo, sabe? Pra ficar mais off, pra aproveitar a família, pra descansar. Não gravei mais nada. Vim aqui dar um oi pra vocês, dar seguimento nesse vlog, mas quero dizer que foi muito bom, gente. Final de semana minha irmã veio, a gente aproveitou muito, a gente tava com muita saudade, então foi muito legal. E agora, né, segundou, estamos aqui voltando pra rotina, já dei uma organizada assim na casa, em algumas coisas, coloquei algumas coisas no lugar.
acordar. E agora acabei de tomar um banho e vou lavar o meu cabelo. Só que eu vou fazer uma finalização bem rápida, porque, ó, hoje é segunda, né? Quarta-feira eu vou tirar umas fotos e aí eu quero que o cabelo esteja bem bonito. Então amanhã que eu vou fazer uma finalização mais caprichada. Hoje eu só quis lavar o cabelo mesmo pra tirar o coque, porque já tinha uns dias que eu tava de coque, a cabeça já começa a doer. Então só lavei o cabelo mesmo, vou finalizar assim, uma finalização bem rápida, só pra não deixar o cabelo sem nada. Mas amanhã eu quero fazer uma finalização mais caprichada pra depois eu ficar com o cabelo bonito pras fotos. Não sei se deu pra entender, mas é isso. Aí eu vou fazer isso agora e bora lá. Vou aproveitar que tô indo finalizar o cabelo pra, ó, gravar pro Instagram. Eu tô tentando gravar mais reels, porque tinha bastante tempo que eu não gravava. Eu costumava gravar muito IGTV de cabelo, né, finalização, maquiagem, penteado. E aí o IGTV hoje em dia nem tem mais tanto, o que eu posso dizer, as pessoas não consomem tanto conteúdo mais lá quanto no reels, né? Então eu tô tentando produzir mais reels lá pro Instagram. Então se você ainda não me segue por lá, fica de olho, porque sempre tá tendo conteúdos assim pra vocês. Bora lá. Terminei de finalizar, gravei o videozinho. E olha quem acordou. Olha quem acordou. Aqui. Eu acordei da minha sonequinha. É. Gente, tô indo fazer o almoço agora, colocar aquele meu avental maravilhoso que eu tô amando usar. Seguinte, o que eu vou fazer de almoço? Eu vou juntar várias coisas que estavam aqui na geladeira e vou fazer, tipo, um arroz, algum, sabe? Vou inventar um negócio aqui. Porque às vezes a gente acaba desperdiçando muita coisa, né? Assim, como é só eu e o Gabriel, a gente tem que ficar atento pra não desperdiçar comida. Porque às vezes cozinha um negócio, aí não come tudo na hora, vai colocar na geladeira. Quando você vê, tá cheio de coisa. Então, eu tô tentando ao máximo, assim, não desperdiçar as coisas. Então, o almoço de hoje vai ser tipo isso, eu vou juntar várias coisas que tem aqui na geladeira, tentar fazer um almoço bem gostoso, bora lá. Yeah.
Gente, fiz o almoço e ficou bom, viu? Como eu falei com vocês, eu fui juntando várias coisas que tinha na geladeira. Aí eu ia filmar pra vocês, só que, gente, na hora, prontou uma bagunça porque o Biel começou a chorar. Aí primeiro ele mamou, aí depois queria dormir. Não, aí primeiro ele mamou, depois fez cocô, aí o Gabriel trocou a fralda, depois ele queria dormir. Enfim, aí virou aquela zão toda e acabou que eu não conseguia gravar, né? Fiquei por conta do almoço, por conta dele, aquele vai e vem. Mas assim, só pra dizer pra vocês que realmente deu certo, ficou uma delícia. O que eu misturei nesse arroz, né? Eu peguei, como eu falei com vocês, várias coisas que tinha na geladeira. Tinha picadinho de carne. Aí eu piquei a carne bem pequenininha. Coloquei bacon, coloquei um pouco de presunto. Coloquei arroz, tinha arroz na geladeira. Aí eu aproveitei, coloquei cenoura cozida, picadinha assim em cubos. Coloquei... Ah, aí pro arroz ficar cremoso, eu coloquei requeijão e creme de leite. E aí eu coloquei um pouquinho de água, de sal, né? Pra dar uma temperada a mais, porque o creme de leite acaba tirando um pouco do sal, né? O creme de leite é mais adocicado. Aí eu coloquei um pouquinho mais de sal, um pouquinho de água só pra não ficar muito empapado, né, pra ficar cremoso. Aí eu coloquei numa travessa e joguei queijo mussarela assim por cima e levei pro forno. A ideia era ter deixado gratinar, sabe quando fica tipo douradinho assim por cima, faz aquela crostinha, mas a gente tava com fome e já tava tipo passando da hora do almoço. Aí eu só deixei o queijo dar uma derretida mesmo e depois coloquei uma batata palha por cima. Gente, ficou uma delícia, então fica aí a dica, né. Eu só ia fazer um arroz com carne, tipo aquele mexidão assim, mas eu falei, não, vou fazer um negócio mais diferente, mais cremoso, vou levar no forno. E aí deu super certo, então fica aí a dica pra vocês. Quem me inspirou a fazer isso foi minha irmã. Esses dias ela mandou no grupo da família que ela tinha feito, assim, pegado várias coisas da geladeira, jogado um queijo por cima. E aí eu falei, vou fazer alguma coisa nesse estilo. E ficou uma delícia, então fica aí a dica pra vocês. Agora, o que eu vou fazer? Tá um clima chuvoso, sabe? Belzinho dormiu. Vou aproveitar pra... Vocês acharam que eu ia falar dormir, né? Não. Vou aproveitar pra gravar um vídeo aqui. Quero gravar um vídeo de favoritos de beleza, de produtos de beleza que eu tenho gostado de usar ultimamente. Então vou começar a separar os produtos aqui pra ver se eu já consigo gravar. Bora! Troquei o look, montei o cenário aqui, câmera posicionada e olhem só quem tá ali. Bielzinho acordou. Coloquei ele ali no tapetinho, brincando. E aí, vou ver se eu consigo gravar agora. E esse nosso vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje. E me deem sugestões também aqui embaixo, né, nos comentários, do que vocês querem ver nos próximos vídeos aqui do canal. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!